Mesmo com 2019 fortíssimo, o Flamengo não conseguiu alcançar o time do Cruzeiro da Tríplice Coroa. O time carioca esteve perto de bater outro recorde na última partida do ano. Vice-campeão mundial, o rubro-negro terminou a temporada com 49 vitórias e quase igualou a marca do Cruzeiro de 2003. Coroada com uma Tríplice Coroa comandada por Vanderlei Luxemburgo, a campanha da Raposa terminou com 50 triunfos. Na lista de maiores triunfos no ano, o Cruzeiro ainda aparece 3 vezes, com os anos espetaculares de 2013 e 2014, e também aparece em 2001, mas não com tantas vitórias. Desafio a vocês acharem o Atlético Mineiro nessa lista! Fala, manos e minas do Mineirão, aqui quem fala é o Álvaro, e é com essa boa notícia que começa o CDD News de hoje. Se você gosta do Cabuloso, deixa a sua curtida no vídeo e se inscreva no canal. Não se esquece de comentar os fatos mencionados nesse vídeo e de compartilhar com os amigos. O Cruzeiro tem débito para acertar com o Santa Cruz de Alagoas pelo lateral Everton. O clube efetuou compra de lateral que estava emprestado ao Figueirense, mas ainda tem dívida com o clube alagoano. Caso Fred, disputa envolvendo Atlético Mineiro e Cruzeiro, completa 2 anos sem conclusão. Em 23 de dezembro de 2017, o Atlético anunciava rescisão contratual com o atacante, que assinaria logo em seguida com o rival Cruzeiro, dando início à briga dos 10 milhões. Márcio Rodrigues, ainda vice de futebol do clube, foi entrevistado na Grande Resenha Esportiva, da Rádio Itatiaia. Abre aspas. Clube pagou 2 milhões de luvas a jogador que nem a torcida conhece. Tinha cada contrato que nem amador faria. Contratos que a torcida nem conhece e em posições que a gente nem tinha carência. Foram feitos contratos em que pagou até 2 milhões de luvas para um jogador que nunca atuou. Contratos da base em que o agente recebeu 500 mil em 10 pagamentos de 50 mil, porque levou um atleta para o Cruzeiro, afirmou Márcio Rodrigues, que comemora a chegada do Conselho de Notáveis, colocou o cargo à disposição, abre aspas novamente, com o Dodô a gente está bem adiantado na rescisão dele, não sabemos para qual clube ele está indo, mas creio que já arrumou o clube mesmo, porque já estamos praticamente definidos na rescisão dele. Adilson Batista vai aproveitar mais a base, é a vez dos jovens. Na realidade, ele pediu alguns nomes, mas estamos esperando um pouco. Primeiro tem que decidir os jogadores que vão sair. Márcio Rodrigues também falou do lateral direito Orejuela. Abre aspas novamente. Para permanecer no clube, falando em reais, vamos precisar de no mínimo de 10 milhões. Estamos correndo atrás de patrocinadores. Ainda há esperança. Temos mais 9 dias para resolver. Conselho de notáveis do Cruzeiro se reúne e define núcleo dirigente transitório. Encontro foi na manhã dessa segunda-feira, na sede administrativa do clube. No organograma estava dividido os seguintes cargos: presidente, Saulo Frois, Locamig; vice-presidente, Vitorinho Medioli, Sada. O departamento de futebol ficará por conta de Pedro Lourenço, do Supermercados BH. Administração e financeiro, Emílio Brand, Nova Safra. Gestor de futebol negocia retorno de Matos e chama atenção para finanças do Cruzeiro. Pedro Lourenço revela que já conversa com ex-diretor de futebol, mas retorno será com um salário dentro da realidade do clube. O Cruzeiro pagou parte dos salários atrasados dos funcionários e espera resolver situação até o dia 31. Aqueles que recebem até 2.500 tiveram valor referente a novembro pago. Os demais devem receber o restante até o final do ano. Tem rolado em bastantes grupos no WhatsApp prints de um cara anunciando o retorno do volante Lucas Silva. Ele que terminou seu empréstimo com o Cruzeiro no meio do ano e retornou ao Real Madrid. O fato é que, pela situação desastrosa do clube, é quase impossível tal retorno. Mas não custa sonhar. E eu acredito que seja isso mesmo. Não se esquece de comentar os fatos mencionados no vídeo, se inscrever no canal, deixar seu like e seguir o CDD nas redes sociais. Valeu, falou!